Vamos aqui para continuação aqui. Vamos para continuação aqui do golpe do Caio Périco. Vou mostrar uma parada aqui para quem faz Caio Périco. É o que sempre tem que fazer. Porque as missões, as apurações, a apuração não, a preliminar, é tudo perto ali de Vespus Beach. Então o ideal é o quê? Você levar seu cosaco para lá. Coloca ele na praia. Então vou lá levar meu cosaco pra lá e vou colocar ele na praia. Você vai fazer a primeira preliminar. No outro vídeo a gente fez a apuração. Agora nós vamos fazer a preliminar. Eu não tô usando meu headset, cara. Meu headset estragou do nada. Então eu não sei como que vai ficar o áudio da manete. As preliminares é muito rápido de fazer. Oxi, levantei da cadeira do nada. Navegar. Aqui, ó. Só enterrar o Cossack na praia ali já era. Parece que tá de manhã, hein? 5h47 da manhã. GTA Online Fistalha, né? Tava pensando outro dia, pô, GTA Online Fistalha. Quem gosta de GTA pode jogar vários jogos. Eu tô jogando Ghost of Tsushima, Red Dead, mas eu sempre tô no GTA, velho. Incrível. Tá vendo? O pessoal vai com o Cossack pra frente, fácil, fácil, como diz o Hunter. Espero que o áudio fica bom. Fica ruim demais. Tudo AllSense. Agora aqui no quadro, fala aí o. Eu não gosto do Caio Pera, que das preliminares esse cara aí. Esse cara fala pra caramba. Equipamento. Primeira preliminar é cortador de plasma. Bora lá. Tô fazendo a sessão pro Covid, mas como eu tô sempre fazendo Caio Périco, que é um dos melhores golpes pra você farmar dinheiro, eu fiz ele na sessão pública. Outro dia eu tinha 26 pessoas na sessão pública e foi muito suave, velho. Normalmente eu vou com o Spell até lá na bolinha amarela, chegar lá eu peço a MK2. Chego doidão mesmo, pô, não tem nada disso não. Chego explodindo, caindo. Tá vendo? Ele fala muito, cara. Acho que, tipo assim, esse negócio do golpe, eu espero que a Rockstar tira do GTA V. O cara fala demais, mano. Fala muito, muito mesmo. Você puxa o celular, nem precisa ir lá na frente. Não tem gente que vai lá na frente. Tirar foto e vir pro pago. Ah, ele tá falando até agora. Enquanto ele não parar de falar, eu não vou conseguir sair. Tipo assim, ali ele tá falando o que você tem que fazer, entende? É nessa parte aí, só que. Eu acho que para quem já fez mais de uma vez, não tem necessidade, entende? Propriedade móvel, terrobyte, pedir a MK2.
Aí, como eu tava falando, ele fica nessas viagens aí. Aqui no cortador de plasma, eu gosto só de ir lá e pegar o cortador de plasma e sair vazado. Eita, miséria. Só que tem vez que acontece imprevisto, eu tenho que matar os caras. Infelizmente, eu tenho que apagar eles. Ver aqui, é nessa parte que é mais chatinho de você fazer isso. Chega meio tempo alto, vai ver. Você vem aqui. Tá vendo? Vou fazer isso aqui. Cara já. É quase me acertou ali, então. Vou sair cheio de lanche aqui. Subir na MK2. Se você quer farmar dinheiro, é igual eu aqui. Eu não fico perdendo muito tempo, não. Eu quero zoar, brincar, ok. Eu quero brincar ali. Gastar mais um pouco de tempo. Aí eu troco tiro com os caras, pá. Mas quanto é pra farmar? Quero fazer uma grana ali. Já logo já pego, já parado, já sai vazado. Trago no Cosaco. Fica ali enrolando, entendeu? Porque a minha intenção é farmar. Normalmente quando eu jogo com a galera, eu divido. Preliminar do golpe concluído. Entregou o cortador de plasma. Então, galera, o cortador de plasma já tá entregue. Agora vamos fazer o U. Qual que é o outro? Eliminar equipamento. Agora vai ser o clonador de digital. O bom do YouTube é isso, né? Você pode gravar. Gravar muitos minutos, entende? O Tico-Teco, a galera não tem esse lance de ver, tipo, vídeo com muitos minutos. Eu não sei porque sempre que eu saio desse Kozak, parece que se mata o bug, ele fica no zoom. Domingão, nada melhor do que jogar um. Será que o GTA 6 vai ter MK2? Eu vou te falar que se esse MK2 quebra um galho daqueles. O clonador digital também é rapidão pra quem nunca fez. Mas pra quem já fez, vê o vídeo, galera. Talvez tenha algo que você não faz um Caio Périco, entendeu? Sempre tem alguma coisinha que facilita, dá mais pra quem foca em farmar ali. Will do.
We must hack it and find the archive's current location. You see the complacency of American cyber industry? The security is much more advanced. I'd be surprised if half of Russia is not already using it as cryptocurrency form. Aí as paradas que tem tudo do golpe do Caio Pérez que tá aqui. Você tem que fazer na apuração, tirar foto da roupa. Parece que cada golpe tem ali, cada preliminar. É isso. Muito fácil, né? Aí o Pérez que eu gosto muito de fazer ele, eu só não gosto da falação do padre, como eu já falei. Eu acho desnecessário demais essa falação. Podia ser uma parada mais dinâmica. Vou até o arquivo. Tá lá em vez desse bicho, tá do lado do famoso Pia, né? Dos Anjos. Tá do lado do Cosaco. Tá vendo? As preliminares é tudo aqui perto, cara. Então você vê, você pega o Cosaco e coloca ele ali, ó. Essa região da praia aqui do Vespos Beach. Olha o Pia. Tipo, pensando, os caras foram nos Estados Unidos, quem joga GTA não se perde não, cara. Acho que a melhor fase do GTA é essa aqui. Você só vai passa correndo ali rápido. Não precisa passou correndo ali, já pegou com a luz digital. Essa aqui vai ser a primeira parte das preliminares. Não vou fazer tudo, senão vai ficar muito grande o vídeo. Achei que eu ia cair, MK2. Pronto. Preliminar do golpe concluída. Entregou clonador de digital. Próxima é maçarico, se não me engano. Equipamento maçarico. Maçarico de corte. Isso também é bem rápido, ainda mais que já é direto lá. Precisa de ser em outro local. Toma. Olha o mapa, não tá vendo? Se você estragar ali o mapa, eu vou ter que tentar certinho pra ele voltar normal. Não sei se é um bug, o que é isso? Cala a boca, Pablo, você fala pra caramba.
excavation sites. If you wear hard hat, everyone assumes you are supposed to be there. The torch will not be lying in the open. It will be in storage somewhere, a toolbox or something. Or perhaps this is time to practice staying out of sight of armed guards. So, I deduce from the sound of gunfire that you have not gone for this stealthy approach. Fair enough. Meter bala, acabou até os mísseis ainda pra dois. Essa área que não tá aqui. Deixa eu ver ali. Deixa eu ver se deu uma seta aqui, não tinha. Olha lá, seta. Parece que a parada caiu ali. A seta. E agora? Olha daqui, parece. Vamos ver aqui, está aqui, tá aqui, ó. Já é bom engraçado. Muito rápido esse preliminar do Pop Caipério. Bora lá pro Cosaco. Os Angeles é bonito, né, velho? GTA 6, ansioso já por GTA 6, tá? Só final do ano que vem. Vocês não adiaram. Se não tiver a sorte, eles não adiaram. Então, a próxima parte desse preliminar. Postar em outro vídeo, senão vai ficar muito grande. Pra me upar, o vídeo fica meio ruim. Preliminar do golpe concluído. Então, galera, que falta aqui, deixa eu olhar aqui. Faltou arsenal e long fim. Eu vou gravar aqui para poder postar também, beleza? Então, essa foi as preliminares. Foi bem rápido, facinho. Vocês viram aí. Então, é isso aí. Fui.